3 sinais que você tem bruxismo e nem sabe. E o que eu vou te revelar agora pode explicar aquela dor de cabeça matinal, aquele cansaço inexplicável e aquele zumbido que você jura que é problema de ouvido. Salva esse vídeo, porque quando você acordar amanhã com esses sintomas, vai finalmente entender o que está acontecendo. Primeiro sinal, você acorda com o maxilar doendo e tenso, como se tivesse mastigado pedra a noite inteira. E realmente mastigou. Você passou horas apertando os dentes com força absurda sem saber. Isso desgasta o esmalte, racha dentes saudáveis e inflama a articulação. Aqui, ó. Com o tempo você perde a capacidade de abrir a boca completamente. Segundo sinal, seu parceiro reclama que você faz barulho estranho durante a noite. Não é ronco, é ranger de dentes. Um som agudo de atrito que acorda quem está do lado. E você não faz ideia porque está inconsciente, mas os seus dentes estão sendo destruídos toda noite. Compartilhe esse vídeo com alguém que você sabe que range os dentes dormindo. Essa pessoa precisa saber antes que perca os dentes de tanto desgaste. Terceiro sinal, você tem dor de cabeça constante que nenhum neurologista explica. É a tensão muscular da mandíbula irradiando para a têmpora. É a articulação inflamada, pressionando nervos. E você toma remédio quando o problema é bruxismo. Eu sou Evandro Augusto, cirurgião bucomaxilofacial há mais de 30 anos. Me segue para aprender como tratar.